sorteio no mês, sim. Filmei. É engraçado que a prefeitura não entra água, não. Dentro do colégio. Dentro da água. O colégio tá aí, não libera sinal. Aqui na rua libera porque o filho já colocar no dinheiro. Entrou água, entrou aqui. Oh. Gente do céu. Ó, a Francisca encheu de água de novo. Francisca é burra. Ela já tinha feito um peiturizinho aí, ó, no inverno. Manda esse amigo.